agora em votação o projeto. Okay. OK, então projeto aprovado, encaminhado à comissão de redação final. Então, em justificativa de voto, o vereador Almir Vieira. Presidente, eu quero parabenizar a atitude do vereador Matias e eu votaria favorável quantas vezes necessário for, uh, vereador Matias, mas eu não estou entendendo algumas questões aqui nessa casa, viu, o vereadores? É, quando se diz respeito à inconstitucionalidade dos projetos. Esse projeto aqui vai ter uma demanda para o município. Vai ter custo para o município. E não teve um parecer negativo. Ainda bem, que o, ainda bem que o nosso diretor legislativo chegou à casa, eu vou pedir que ele faça uma análise. E eu quero uma análise da Procuradoria nessa casa. Porque eu, para fazer qualquer projeto, tenho despesa. Qualquer projeto meu é inconstitucional. Agora tem um projeto aqui que passou, volto a dizer, excelente projeto, parabenizo. O vereador Matias. Agora, não admito, vereador Caminha. Projeto traz custo para o município e não teve um parecer de inconstitucionalidade ou vício. Estão tratando iguais diferentes ou diferentes iguais? Não estou entendendo. Gostaria de saber e gostaria de uma justificativa desse, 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 desse parecer aí. Por que, que não houve parecer de inconstitucionalidade nesse projeto onde há custo? Ou só se eu não estou é, nas minhas faculdades mentais. Normais, então daí eu peço desculpa, mas o que eu analisei ali, que vários vereadores analisaram, também tem custo e não houve nenhum vício inconstitucional. Peço que o Legislativo dê uma olhada nessa situação, porque eu também vou querer rever algumas questões. Eu pedi, por exemplo, que quando fosse fiscalizado, até o vereador é, Zeca brigou comigo, eu pedi que quando saísse a lei do óleo, que fosse fiscalizado, o vereador. Presidente, eu pedi o seguinte, que a FAEMA, assim como a Vigilância Sanitária, fizesse com ênfase a fiscalização e determinassem que eles assinassem lá o um, um plano que foi verificado o estabelecimento, vereador Silvio. Disseram que eu estou criando problema ou criando custo para o município. Se é essa a finalidade deles, me disseram que é inconstitucional, não posso passar o projeto porque eles não po eu não posso determinar que eu fiscalizo se é atividade fim da vigilância e da forma fiscalizar. Eu não consigo entender. Aí o meu projeto tem vício inconstitucional. Esse aí passou. Obrigado. Obrigado, vereador Almir Vieira, então, que fez sua fala em justificativa de voto ao projeto número 7.790.